Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu me chamo Alice. Se você gosta de fazer artesanato ou quer começar agora também, aqui o canal você vai gostar bastante, porque a gente faz muitas coisas diferentes aqui no canal. Como vocês estão gostando bastante, né, dos vídeos de boneca, gente, eu vou tentar trazer mais modelinhos aqui no canal. Como lá naquele outro vídeo, gente, para quem não assistiu ainda, saiu um vídeo que eu acabei mostrando a bonequinha, né? Ela tava penduradinha aqui, e eu perguntei para vocês se vocês queriam a aula dela. Então eu trouxe aí a aula para vocês. Eu vou deixar o molde aí embaixo do vídeo, facinho para vocês pegar. Gente, se vocês não conseguir baixar o molde, é porque vocês têm que ter cadastro lá no site do Pinterest, tá bom? Mas é super fácil, gente, de pegar o molde lá, tá? Super fácil mesmo. É só fazer um cadastrinho lá normal, igual em qualquer outro site, e aí você já consegue salvar os seus moldes, tá? Você salvando direitinho, você consegue imprimir ele em tamanho real, tá bom? Então é bem fácil. E se você não conseguir, gente, pede ajuda para alguém, que eu tenho certeza que vai ter alguém aí perto de você que vai conseguir ajudar você, tá bom? Então, gente, aqui nesse vídeo hoje a gente vai fazer essa bonequinha. Gente, olha, pessoal, então vocês viram que ela é diferente, né? Ela é bem bonitinha e o que dá todo esse charme nela, ó, é essa lã. Esse cabelinho aqui todo bagunçadinho, com esse olhinho pequenininho, com essa boquinha fechadinha. Pra gente já começar a partir para o passo a passo, gente, vocês vão ver que o passo a passo é super rápido, é bem rapidinho de fazer. Aqui, pessoal, tá vendo? Eu enchi bem pouco aqui a perninha, tá? Então, se você pendurar ela assim, você vai ver aqui a perninha murcha. Pode ser que você não goste. Mas aí, gente, se caso você for colocar ela como decoração de uma guirlanda, ela sentadinha, porque essa daqui minha tava na guirlanda de Natal do ano passado. Então ela tava sentadinha, por isso que eu deixei a perninha dela bem murchinha aqui, para as perninhas dela cair mesmo, tá? Ó. E aí, gente, fica ao seu critério. Se você quiser encher a perninha um pouco mais, você pode encher, tá bom? É só isso a minha dica. Ah, essa lã aqui, se eu não me engano, ela chama lã barroco ou barroca. Se você souber direitinho aí o nome, gente, deixa nos comentários, que aí você ajuda outras pessoas, né, a procurar esse material aí e para conseguir fazer a bonequinha igual essa bonequinha aqui, né? Gente, eu não gosto muito de pedir o like logo no começo do vídeo, para você se inscrever também, porque o vídeo nem começou ainda, você não sabe nem se você vai gostar daqui do canal, né? Mas eu tenho certeza que você vai. E se você não quiser perder nenhum vídeo, você tem que se inscrever e ativar o sininho. Se você não ativa o sininho, você não é notificada, tá bom? Ah, gente, eu quero muito agradecer também a vocês que já compraram os kits. Tá sendo um sucesso os kits. Então, esse kit aqui, se você não viu ainda, você vai ter esses 12 pingentinhos. Olha só. Um mais fofinho que o outro. Bem coloridinhos. Bem, ó, sortidos, gente. Ó, eu vou levantar aqui todos para você ver. Ó, esse, gente, de arvorezinho. Gente, vai todos os recortes, tá? Todos os recortezinhos, as perolinhas, as fitinhas, ó, as florzinhas aqui. Vai tudo para você montar aí na sua casa, para você ter a felicidade de você montar, tá bom, gente? Eu coloquei num preço bem acessível que você pode estar revendendo também esses kits. Então ele está saindo. Ah, gente, tem mais aqui, ó. Então ele está saindo por R$ 45. Se você precisa me mandar um direct lá no Instagram ou me chama pelo e-mail, eu vou deixar o endereço aí embaixo e eu calculo o frete para você, tá bom? Eu atendo pessoalmente você, uma a uma de vocês. E aí eu fico tão feliz, gente, de conhecer vocês, de atender vocês uma a uma. Ah, e ainda vai um brinde para vocês também, para ajudar nas costurinhas aí, tá bom? Então, bora pro passo a passo. Gente. Bom, vamos começar então para a explicação do molde. Aqui no tecido pele de boneca cortado no sentido do pano, nós temos o corpo, que é assim, gente, o corpinho. Ó, eu risquei já com lápis e cortei aqui em volta, que eu vou costurar na máquina, ó. Eu vou costurar daqui, fazendo toda essa volta aqui e parando aqui, ó. Na hora de cortar, você vai cortar, né, normal, o excesso em volta e vai deixar esse pedaço aqui de pano. Que esse pedaço aqui de pano a gente vai dobrar assim pra dentro, ó, gente. Então, já com a perninha aqui, gente, ó, riscadinha no molde, eu vou costurar daqui de cima, faço essa volta e paro aqui.
E aqui a gente corta reto, nesse risco aqui. Tira o excesso do pano em volta, desvira. Você vai encher a perninha, ó. A perninha da boneca, ela não é toda cheia. Se você, caso quiser ajudar pra ela ficar azeitadinha, pra ela pendurar a perninha assim, gente, ó. Tem mais ou menos aqui, ó, uns três dedos. É, uns três dedos tá bom, ó. Sem enchimento. Depois que já estiver prontinha a sua perninha, ó, você vai vir aqui, que eu já vou fazer esse processo lá na máquina e eu já volto aqui de uma vez, gente, ó. Aí, com o corpinho já todo costurado e desvirado, você vai vir aqui e vai embutir aqui assim a perninha dentro aqui do corpinho, ó. Põe uma perninha com um pezinho virado pra cá e o outro pezinho virado pra cá. Tá? Ela vai ficar assim, ó, com um pezinho. E aí, gente, é só passar uma costura de máquina aqui, tá? Pra prender as duas perninhas. E o bracinho também, gente, é fácil, né? É só você riscar também, como essa costura daqui de cima, ó. Faz a voltinha, vem aqui, parou. Deixa esse excesso de pano aqui pra poder fazer o acabamento. Você vai encher o bracinho. Vai dobrar esse pedacinho aqui pra dentro, assim, ó. E vai fazer aqui o ponto invisível, tá? É importante fazer o ponto invisível, porque o modelinho da nossa bonequinha, ela não tem manga do vestido, tá? Pra tampar. Então, gente, ó, eu já quero até mostrar aqui pra vocês, ó, que a minha eu não enchi muito aqui no bracinho. Então, olha como acabou ficando. Então, é legal a gente fazer uma peça de artesanato e usar mesmo, gente. Eu usei ela mesmo, já coloquei ela sentada no quarto, já pendurei ela lá na minha copa. Coloquei ela aqui assim, ó, penduradinha na parede. Ela fica muito bonitinha. E só desse vai e vem. E aí, gente, ó, a fibra aqui já acabou murchando. E o bracinho ficou murcho, tá vendo? Então, vocês atentem aí a deixar essa parte aqui do braço bem cheinha. Tem gente que coloca o botãozinho aqui, né? O botãozinho ajuda a dar uma disfarçada, gente, aqui no bracinho. Mas eu, assim, não particularmente... Não é pra toda boneca que eu gosto do botãozinho aqui. E a cabeça, gente, deixa eu mostrar aqui, ó, no meu molde, tá? Eu vou costurar tudo em volta. Que a gente vai fazer aquela... Que a gente vai fazer um corte aqui, ó, um tanto que dê pra enfiar o pescoço, que dê pra desvirar, que dê pra encher. Não é um corte muito grande, mas também não é um corte muito pequeno. Deixando mais ou menos assim, ó, um dedo, um pouquinho mais, pra fazer esse corte aqui, tá? Então, eu vou lá costurar, vou encher, pro vídeo não ficar muito longo, e eu já volto com você. Voltando aqui, pessoal, a cabeça já está cheia, ó, o corte ficou aqui, então. O bracinho aqui, agora eu vou empurrar aquele pedacinho de pano que sobrou, e vou fechar aqui, ó, com um pontinho invisível. Eu vou empurrar aqui para dentro e fechar. Aqui, gente, vocês estão vendo que o bracinho ficou com uma ponta aqui elevada. Na hora da costura, eu acabei entortando, né? O que que eu vou fazer? Com a própria agulha, eu vou ajudar aqui, gente, empurrar assim, ó, um pouquinho pra dentro. E vou fazer um pontinho invisível bem pequenininho aqui, ó, que já esconde o defeitinho, ó, que ficou pontudo aqui, tá vendo? Ficou uma curva aqui. Então, eu vou consertar com um ponto invisível. Olha o corpinho, que lindo que ficou. Né, costuradinho. Então, eu embuti, gente, a perninha no corpinho, né? Passei a costura aqui. Depois que eu fiz esse corte aqui, ó, de compridinho, enchi. E agora, pra ficar mais durinho esse pescocinho, vamos pegar um pedacinho assim, ó, de feltro. Eu vou enrolar aqui, ó, fazer um canudinho. E vamos colocar, ó, aqui dentro. Ó, gente, eu deixo ele aqui, embutido aqui na parte do pescoço, pra ajudar a ficar mais firme aqui esse pescocinho, ó. Se você quiser, você pode fechar com a cola quente com um ponto invisível, ou se você quiser, gente, acho que nem precisa fechar se você não quiser, ó. É só vir aqui e colocar aqui pra dentro, ó. Empurra bem aqui, ó, até esconder. Se caso o seu corte estiver mais pra baixo, você vai ter que dar o pontinho mesmo, tá? É que o meu ficou bem em cima, então vai dar pra fazer isso aqui, ó. Arruma bem aqui a cabecinha, gente.
Agora, com a ajuda dessa linha aqui, poliamida, uma linha bem reforçada, eu vou começar, gente, a dar vários pontos aqui, prendendo todo esse pescocinho. Agora, você vai escolher o tecido que você quiser para o vestido da sua bonequinha, né? Como eu vou fazer já, gente, ela com o tema natalino, já escolhi um tecido mais que combinasse, tá bom? Então, a gente vai precisar da largura aqui. O meu pedaço tem 53 centímetros. Olha, gente, quase 20 centímetros aqui. Esse modelo de vestido aqui é fácil. O que a gente tem que fazer? Aqui na barra, na parte de baixo, eu vou fazer uma barrinha lá na máquina. E aí, você pode brincar, gente, colocar renda, cianinha, o que você quiser. Essa parte de cima aqui, você pode deixar que a gente já vai fazer com um ponto chuleado, franzindo aqui com na mão mesmo, tá? Pronto, gente, já costurei aqui, eu passei uma cianinha, passei uma rendinha. E já fechei aqui também, ó, unindo os dois lados. Agora aqui na parte de cima, a gente faz uma mini barrinha e vem fazendo ponto chuleado. Agora, a gente puxa, prende aqui essa linha. Pode, gente, dar uns pontinhos aqui, ó, no pescoço também. E aqui você também já aproveita e vai prendendo o vestido na altura do pescoço que você quer, ó. Agora, aqui eu vou pegar um pedaço de cordão encerado, gente. Mas você pode amarrar ou alinhavar aqui também para fazer aqui o peitinho do vestido. Eu vou amarrar com força e travar aqui, ó. Depois eu vou vir aqui colocando um laço aqui, gente, para decorar. Aqui a gente dá uma ajeitadinha. Que agora aqui a gente vai colocar, ó, o bracinho, gente. Olha só que bonitinha que ela tá ficando. Para prender o bracinho, a gente tem que ver aqui onde a gente fechou com pontinho invisível. Aqui, esse aqui é para cá, esse aqui é para cá. E aqui, ó, eu vou pegar aqui assim, gente. Faz a mesma coisa no outro bracinho. E eu vou voltar pra lá, ó. Pronto, aqui, ó, eu vou amarrar. Gente, mas nada impede de vocês dar mais pontinhos aqui, tá bom? Se você achar que precisa dar mais pontos e voltar, você faça isso. Agora, aqui eu dou uns dois nozinhos pra travar aqui, ó, a linha, o bracinho. Pra fazer o acabamento disso daqui, gente, eu sempre fazia errado. Eu sempre cortava a linha aqui embaixo. O que que acontecia? Soltava o nó e soltava o braço. E agora, então, eu já deixo a linha bem comprida aqui. Ó, eu vou enfiar até a agulha aqui, gente, lá pra baixo do corpo dela, ó. E agora eu venho aqui, enfio o fio e puxa aqui pra baixo, ó. Ó, até cortar aqui por baixo do vestido. Agora, aqui ela ficou com os bracinhos, ó, bem trabalhadinho, ó, bem articulado. Ó, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o fio, colocar aqui em volta da cabeça dela, ó, e imaginar até aqui embaixo o fio, tá? Porque a gente, no fim, vai colocar esse cabelo ao contrário e esse... E essa parte que tá descendo aqui, ela vai virar o cachinho aqui em cima, né? Então, gente, eu vou fazer o quê, ó? Eu vou ir na mão mesmo, girando aqui assim, ó. Dobrando a lã. Várias vezes. Gente, eu vou colocar aqui. E aí, você faz assim, ó. Imagina se já tá bom a sua lã, tá? Então, eu vou fazer o quê?
Eu vou amarrar aqui no meio. Deixa eu pegar aqui, gente, mais um pedacinho aqui desse fio. Ó, eu vou amarrar aqui no meio. Bom, aqui com o cabelinho cortado no meio, a gente vai colar aqui, ó. Bem onde a gente costurou. Agora aqui eu passo cola. E vou subir esse cabelo. Gente, esse cabelo aqui acho que é o mais fácil que tem de fazer. Ainda mais com essa lã aqui. Nossa, ela é ótima. Pra quem tem medo de fazer cabelinho, ela é ótima. Ó, passar cola aqui. Agora aqui a gente arruma tudo pra cima. E aqui é só amarrar, gente. Se você quer pra esse lado, se você quer pra esse outro lado aqui. Eu vou amarrar pra esse outro lado aqui, que a outra tá amarrada, ó, gente, pro outro lado. Isso daqui eu vou amarrar pra esse lado aqui. Pegando um próprio fio da lã aqui mesmo. Olha, gente, que linda que ela tá ficando. Agora vamos fazer esse rostinho aqui, gente. Eu vou pegar a caneta Fantasminha. E o olhinho dela, gente, é só uma coisinha só, ó. E o olhinho dela é um formatinho oval fininho, ó. A gente faz o narizinho. A boquinha pode ser um tracinho só. Sobrancelha. Agora a gente contorna o olhinho com a caneta Micron preta. E com a marrom a gente vai fazendo os outros riscos, pra ficar delicado. Já vou preparar o blush. Olha, gente, vocês estão vendo? O blush dessa daqui já saiu, ó. Tinta de tecido, boleadorzinho, vamos preenchendo o olhinho, ó. Uma boneca, gente, super fácil de você fazer. Se você estiver gostando aqui dos vídeos do canal, gente, por favor, compartilhe o vídeo pra você ajudar aqui o canal a crescer. E assim vai chegando mais gente. Vai se inscrevendo, você ainda que não é inscrita. Ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. Porque tá saindo vídeo toda hora aqui no canal, gente. Só não prometo ser todo dia, né? Mas tá saindo vídeo toda hora aqui no canal. Vídeos bem legais aí para vocês. Tem essa caneta aqui, gente. A caneta também, ó. Ela chama Jelly Roll 08 Sakura. Ela é do Japão, gente, essa caneta aqui. E aí você tem que ver se você encontra aí na internet, porque ela você consegue fazer luzes no rostinho da boneca bem delicadinho, ó. Se eu quiser fazer um tracinho aqui no narizinho para dar uma profundidade, posso fazer um tracinho aqui, ó, acompanhando a sobrancelha também, ó. Tá vendo? Ela é uma caneta bem delicada que pode-se fazer o brilho aqui também, no rostinho. Com a tinta de tecido branca, eu vou vir aqui, ó, e vou fazer o olhinho, o brilho dos olhos. Pessoal, agora a decoração fica ao seu critério. Aqui eu coloquei um laço de renda, coloquei uma folhagem aqui verde, coloquei esse ursinho aqui coladinho com ela. Ó, passei uma passa Ana Maria aqui, colei um laço. E pro pezinho, gente, só que aí nos dois pezinhos, tá vendo? Aqui ela perdeu a fitinha. Eu vou amarrar uma fitinha aqui no pezinho dela também. Eu vou decorar ela e já vou mostrar pra vocês aqui ela decoradinha, tá bom? A Laís já falou que é as duas irmãs. Pra fazer a calcinha da boneca, nós vamos utilizar o próprio molde do corpo. Eu dobrei, gente, essa parte que tava sobrando aqui, ó, do papel, tá vendo? Dobrei assim. Coloquei no Microsoft porque ele cede, tá? Então eu coloquei meu molde assim, risquei aqui, ó, risquei aqui. E aqui, gente, corta certinho na risca e aqui em cima também corta certinho na risca. Vem na máquina, costura daqui até aqui e daqui até aqui. Depois eu vou tirar o excesso, vou desvirar. Aí você já veste na bonequinha e no meio da perninha você dá um pontinho aqui, ó, tá? Então você não precisa fazer mais nada porque o Microsoft ele não desfia.
Então, dá pra você fazer uma calcinha nela bem legal. Gente, voltando aqui, então, a bonequinha ficou assim, gente. Olha só que fofura, então. Gente, então, olha só que charme. Eu coloquei vários lacinhos aqui, né, ó. O xadrez, o liso e uma tira de perolinha. Olha só que charme que fez. E aqui, gente, eu coloquei o ursinho. Gente, eu sei que vocês vão ficar apaixonada para colocar o ursinho, mas se caso vocês não encontrar o ursinho, quiser colocar uma coisinha na mão dela, gente, faz um coraçãozinho, quer ver, ó? Olha que graça que fica, gente. Se bobear, eu vou colocar até o coração aqui junto com o urso. Olha só, deixa eu tirar minha mão aqui da frente para vocês verem, gente. Olha, gente, que coisa mais linda. Com certeza eu vou colocar esse coração pendurado na mão dela. Olha que lindo que ficou isso, gente, né? E aí, gente, olha só, tava vendo aqui, ó, que já tava na mão, até o pingente aqui, ó, do Natal, fica legal também colocar um ginger na mão dela. E vocês podem ver, gente, olha só a lã, a diferença de cor. São muito bonitas, né, gente? Eu não sei nem qual que é mais bonita, olha só. Aqui eu coloquei uma folha de feltro, tá vendo? Um recorte pronto que eu tinha aqui. Coloquei uns azevinhos e coloquei a fitinha dourada. Gente, então eu desejo a vocês, já desde já, um Feliz Natal. Que Deus abençoe vocês, que vocês produzam bastante. Que essas bonequinhas tragam bastante alegria aí pra vocês fazerem, pra deixar vocês felizes. Ou para vender também, se você for vender, que Deus abençoe, que você tenha muitas vendas, tá? Um beijo enorme no coração de vocês e eu vejo você no próximo vídeo.